Se você se interessa por assunto de festa e quer trabalhar com isso, eu vou deixar aqui abaixo um link para um curso que vocês podem se tornar decoradoras de festa em 30 dias. É um curso muito bom para quem quer trabalhar na área. Então não esqueça, o link vai estar aqui abaixo no box de informações. E também não deixe de curtir, compartilhar e comentar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!